Obrigado, Londres! Queria agradecer ao meu amigo Jimmy Page, que deixou a gente abrir o show dele. Eu ouvi meu pai falando que a gente só é feliz na infância. Ouvi 1 bilhão de vezes. Passa rápido, filho. Rápido cacete. Demorou séculos até eu conseguir minha liberdade. Até que enfim chegou, cara. Nossa, eles são todas assim, com a bundinha assim certinho, empinadinha assim. Eles são esses, tipo... Vai, moleque! Manda aí. Você senta aqui certinho. Manda. Aê. Oi, tudo bem? Aqui, ó, 60 dos três, mais os meus 7 vales aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 10, eu já vou na faixa. Certo? Desce 4, 20 minutos. Oi, tudo bem? Nossa, será que é tudo isso mesmo? Primeira vez que você vem aqui? Não? Como você chama? Irmã. Ah, quanto você tem? Eu tenho 15. Ó, 20 minutos, gente. Já tá correndo. Você tá tremendo? Primeira vez, né? Não, imagina. Tudo bem se a gente não transar? Dinheiro não dá pra devolver. Não tem problema, só... A gente pode só ficar aqui. Pode. Ei. Não é nada com você. É só que é a primeira vez mesmo. Ei. Você tentou, já foi. O que você quer ser, já é. O que você sonhou, será. Agora o mar do amor dá pé. Se quiser, pode surfar no céu ou caminhar pelos raios de sol. Os limites não existem mais. O baixo astral já lhe deixou em paz. De bem com a vida, sem olhar pra trás.
preciso que me estimule. Que me eu também preciso de gente que me estimule. É, eu preciso da inquietação, não é? Cabe a mim também a inquietação. Você lembra como a gente ia Platão, Aristóteles, Kant? Aristóteles, Kant estão comigo aqui. Tudo bem, Camila? Não vai te... Leva eles pra vida, pra feira, pro supermercado. Na verdade, que não tem mais afeto, não tem mais paixão, não tem mais essa coisa toda. Você sabe muito bem disso, entende? Então você tem que ir à luta também, pô. Sai desse mundo, vira, entende? Parece que você não vai mais apaixonado. Eu faço a minha mala e vou me... Eu preciso de gente que... Dessa mochila que é minha. E tem que pagar aulas de violão. Eu só tô mudando de casa. Mas eu quero que vocês tenham absoluta certeza que o meu amor por vocês nunca vai mudar. Vocês mesmos, vocês não... Quando vocês querem alguma coisa, vocês não vão atrás. Isso é maravilhoso. Isso é importante, é a busca da felicidade. Isso vai gerar transformações, mudanças. Quando descobri que o coelhinho da Páscoa, Papai Noel, era tudo mentira, me senti traído. Agora, descobri que minha família não existe mais é a pior coisa do mundo. Que bosta. De novo, né? Fecha a porta aí. Peraí, mano. Você tá agredindo o violão. Por quê? Tá nervoso? O que tá rolando? Não. Nada? Tem certeza? Nada. Beleza. Olha só. Cuida bem dele. Esse aí é o teu melhor amigo. Esse aqui é o meu melhor amigo. Para eles a gente pode falar. O que a gente quiser. Sempre. Segunda aula. Oi. Cara, a gente pode chegar atrasado todo dia. Tem que ser bem no dia da aula de física. Nossa, você também tá afim desse professor, né? Eu não tô afim do professor, a aula dele que é boa. Uhum. Eu ouvi falar que ele é separado, sabia? Eu não quero casar. Deve ser um saco casar. A maior burocracia, meu. Mas eu vou ter 3 filhos. Eu não importo, assim, de trocar fralda, mas de um marido que vai ter que dar banho. Você não disse que você não ia casar? Uai, eu não vou. Mas meu marido vai morar comigo quando os meus filhos forem pequenos. Na próxima aula, a gente vai ver como é que funciona a reprodução da ameba. E diferente das flores, ela tem uma reprodução mais simples, individual, uma reprodução assexuada, tá? Que tá aí, acontecendo há milhões de anos, mesmo parecendo um paradoxo. E pra quem não sabe, paradoxo é uma verdade contraditória em relação ao senso comum. É uma coisa não usual, tá? Olha ali, hein?
Tudo bem? Foi ele que quis, né? Ele já falou com vocês? Ele tá com outra, né? Ele vai falar com vocês. Vê se arruma uma namorada e para de ficar vendo sacanagem. Fazia tempo que eu não fazia essa macarronada aqui. O molho que você gosta, cara. Mulher essa que te tirou de casa, hein, pai? Mulher essa que te tirou de casa. Quer que eu te sirva? Não, obrigado. Tô sem fome. Mulher, que bom que vocês estão aqui, assim a gente pode conversar. A verdade, meu filho, é que a vida que eu tive com a sua mãe foi maravilhosa, foi fantástica, cheia de amor. Não é à toa que nós fizemos vocês dois a coisa mais importante. Sabe qual é o mais ridículo? Você trocou a nossa família por uma mulherzinha, por uma paixão. Não, meu filho, não é bem assim. Vamos colocar noutros termos, então, Pedro. Vamos supor que eu tivesse sido convidado para lecionar lá numa universidade, lá em Toronto, por exemplo, e eu tivesse que levar a família junto. Você iria com a gente? Eu não quero deixar a Bia. Então você deixaria sua família por uma paixão? É diferente. Não é diferente. É isso que você está me cobrando. Você está me cobrando isso, não é diferente. É diferente, pai. De certa forma, você tem direito de buscar você sua felicidade, meu filho. Que saiu de casa e abandonou a gente. Claro. Quem é essa pessoa? Então, eu encontrei essa outra pessoa, então, na minha vida. A gente está namorando, a gente pensa até em morar junto. Enfim. É fácil pra mim também ter que explicar tudo isso pra vocês, porque já faz um bom tempo que isso tá acontecendo, eu não sabia como elaborar. É uma pessoa, eu acho que vocês conhecem. Claro, vocês conhecem. Vocês conhecem a pessoa. A gente até lanchou junto outro dia. É aquele meu orientando lá na faculdade. O Gustavo. O que é que tem o Gustavo? É a pessoa que eu tô falando. É o meu namorado. Peraí. Você tá namorando um cara? Um cara não. O Gustavo. Puta que eu pariu, pai! O meu pai é viado, porra! Mais respeito, Pedro. Eu sempre respeitei você e gostaria que você respeitasse. Vem cá, quer que eu fale como preconceito é esse, moleque? Você vem com preconceito agora, rapaz? Foi isso? Foi essa a educação que eu te dei? Quer que eu bata palma pra você? Te dê parabéns que agora você decidiu virar viado, né? Escuta. Aliás, faz o que você quiser da tua vida. Pedro. Eu tô fora. Presta atenção. Você me respeita, Pedro. Eu sempre te respeito. Pedro, não vai embora. Deixa o cara seguir a vida dele. Vou seguir a minha sem ele. Já parou pra pensar que a gente morre um pouquinho a cada segundo que passa, não? Pedro, você já foi em puta? Nunca fui, não. Por que você tá me perguntando isso? O que você acharia se eu fosse? Você que sabe. Se você quiser perder a virgindade humilhando uma mulher. Onde você e a Bia foram quando vocês foram transar pela primeira vez? Hotel Danúbio. Guarda esse nome.
É antigo, charmoso. Não é muito sujo também. Mas é bem mais barato que um motel. Você conseguiu na primeira vez? Mais ou menos. Como assim, mais ou menos? Eu gozei antes. Que merda. Mas depois eu rolou legal. Maninho, relaxa, meu. É bem mais jogo esperar a mulher certa, viu? Pedro, se a galera da escola ficar sabendo da história do papai, a gente tá fudido. Na sua casa quinta. Tá, tá, mas não vem buscar a gente. Tchau. Ô! Oh. Eu sei que foi você que fez aquela merda daquele desenho. Não fui eu. O problema é comigo? O jeito que eu me visto? Ou é porque as meninas me acham mais interessante que você? A party where you feel a stranger and people don't ask your name. I still remember my suit in the sun, and you kept saying I was wrong. I had to do something about. Now I know what I have to do. I'll have to go. Give me the last bottle of the best bourbon, and I can't forget about you. Opa, você me vê um desse Vila Rica aí, desse aqui, por favor. Quanto é que é? R$6. Obrigado. Cara, a Valéria é linda. E ela fuma. Fumar é horrível. Isso é um paradoxo. Eu tô completamente apaixonado por um paradoxo. You tried to change my ways, and I said no to your pain. Meu pai é gay. Esse é o maior paradoxo de todos os tempos. Que se foda, meu pai. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 12, vai, vai, 13, 14. Mas você consegue, 15, mano. 16, 17, 18, 19, 20. Aê! Ah! Nossa, mano, você é rei. Você é rei. Tem meu respeito agora, eu nunca mais xisou. Vamos pegar a mina hoje? Vamos. Tá. Nós, toca aí. Tá travado? Toca aí. Mano, você é gay? Tá travado? Você é gay? Tá travado? Aê, tá travado por quê? Vamos! Ó, bebe aí, bebe aí. Tá mó forte. Vamos na festa com a gente. Agora? Eu te faço companhia, eu te animo. Vai, vamos. Não, vai, eu não quero. Eu não quero, eu não gosto, eu não gosto. Vamos, Fofinho. É chato. Não é chato. É inútil. Eles servem caipirinha de morango. Caipirinha de moranguinho. Para, caipirinha de morango é bom. Eu duvido, velho. Vai. Nossa, fechou. Ai, aposto. Ai, duvido. Mano. Empresta o terno pro Fofinho. Já. Não. Velho, eu te empresto, cara. Não, não é por isso, não é por isso. Não, velho, entendeu? Não precisa encanar. Você, tipo, tira o casaco e fica de boa. Boa. Eu vou lá. Vamos com a gente. Não pede desse jeito. Vamos com a gente. Para. Vai, tchau. Vamos com a gente. Eu tô indo. Nossa. Aqui, ó, vou terminar de virar o terceiro. Você ainda gosta dele, né? Eu não sei. Depois que a gente se beijou na festa da Soreia, deu muita merda. Eu não sabia se no dia seguinte era pra fingir que aconteceu alguma coisa. Tipo, fingir que não aconteceu nada. Não sei se a gente ficou pra ficar ou se a gente tava se gostando.
Odeio esses beijos que a gente não sabe o que tá acontecendo. Ah, relaxa. Ah, mas esses beijos... Merda, velho. Relaxa. Tomei, tomei. Não. Eu não tomei, sério mesmo, tomei. Vai, toma aí. Caramba, doceira! Doidinha, doidinha! Você é uma menina pura, você não pode fazer isso. Bêbada. Álcool faz mal, cara. Tô vendo, tô vendo. É com o pré-PT. Com certeza, velho, olha a sua cara. Dá um PT em cima dela. 24, 25, 26. Cara, olha isso, olha isso. Caralho, que animal. Isso é muito da hora, meu. Pode, brother, fecha a conta aí pra gente. Eu tô aqui na festa de 15 anos da Marina. Tá super animada, olha os vestidos, que luxo, que bonitos. Você já sabe, o que você não sabe, Trino Vaz conta. Tá loucona, mano. Tá, mano, vai a Valéria, velho. Tá garota de vitrine, meu. Ela fica lá dançando, se exibindo. Aí vem um cara. Se for bonita, ela beija. Se não, ela fecha o olho e continua dançando. Afa, velho. Relaxa, vai, velho. Tá muito chapada, não vai nem lembrar. Mano, se você não for, eu já te falei. Vai agora. Ih, vai perder. Vai agora. Vai logo. Cheira. Vai, moleque. Vai. Vai passar. Aê, vai. Vai passar. Não, não. Vai passar. Acho que ele não pega. Velho, não fiquei de papinho com ela. Você viu, deixei ela lá sozinha, porque senão ela ia me deixar sozinho lá. Puta, hein, Deco, encontro mágico, hein? Ah, não é assim, tipo, você é outra história. Pô, você é menina de conteúdo. Menina de conteúdo quer dizer que eu sou feia. Não, lógico que não, você é linda, velho, sério. Tipo, esses seus olhos, sei lá, tipo, seu jeito de falar, calma, tá louca. Que isso? Mano, eu vou assim. Carol, velho. Você tá louco, velho. Assim com ela. Eu não posso nem conversar com ela. Em cima dela, meu. Aí, valeu, hein? E o que você fez? Valeu, brother. Mas brother. Brother, não, não, não. Mas valeu. Vacilão demais, mano. Você bebeu? Quase nada.
com cheiro de cigarro. Ah, mãe, tinha gente fumando lá. Vai, não começa. Posso perguntar uma coisa? Você já transou? Ah, mãe, pelo amor de Deus. Vai, liga o carro. Tô. Mãe, pra que você tá me dando isso? Pra ficar com você. Não preciso fazer sermão, né, mãe? Meu pai ligou. Quer saber quando é que vocês vão lá. Ah, meu, não precisava ficar fazendo pressão, né? Dá um tempo. Teu pai, ele se preocupa com vocês. Ah, claro. A melhor coisa que podia acontecer pro nosso futuro, sem dúvida, era ter um pai boiola. Cala a boca! O que você entende da vida? Em vez de separar, minha mãe não podia ter ficado viúva. Se é pra rolar tragédia, não podia ser uma tragédia normal? Porque, ó, quando eu chego nesse pedaço, não vai mais. Aqui você acertou, você resolveu certinho a equação. O que aconteceu? Você inverteu o sinal na hora de pôr no gráfico, Raíssa. Ai, a senhora não tá me achando. Mas já faz um tempo, né, Raíssa? A gente faz o seguinte, fecha o livro. Todo mundo, fecha o caderno, fecha o livro. Não quero que vocês anotem nada. Pelo amor de Deus, eu deixo usar. Vamos combinar o seguinte, vou deixar usar o livro, consultar o livro no dia da prova. Combinado assim? Beleza, então olha só. O que garante que o sol vai nascer amanhã? Alguma lei da física me garante isso? Não. O que eu posso afirmar é que existe uma grande probabilidade do sol nascer amanhã. A grande maioria das leis da física são apenas isso, probabilidade. Vocês têm que duvidar. Duvidar de tudo, duvidar do livro, duvidar de mim. Então vamos voltar pro exercício. Pois não. Professor, um minutinho pra falar da chapa, pode ser? Minutinho. Professor, bom dia, galera. Beleza? Nós somos a Chapati, acho que vocês já devem conhecer a gente, né? A gente só veio aqui pra frisar que em breve vai ter as eleições do Grêmio e a gente vai estar concorrendo de novo, tentando a reeleição. Várias novas propostas aí, mais duas integrantes no primeiro ano. Aquele rombo lá de R$6.000 da chapa de vocês? Aê! Então, cara, o rombo que você tá falando aconteceu porque a gente deu uma festa pra fazer a passeata contra a reforma ortográfica, que, aliás, ninguém foi. Cara, na boa, já que o nosso Grêmio vai mudar alguma coisa num acordo que foi assinado por vários presidentes, é ridículo. Ah, mano, que isso? A gente tem que acreditar nos negócios. Se todo mundo pensar assim que nem você, a gente não vai chegar ao Grêmio. Gente, parou menos. Tá bom, obrigado. O recado tá dado. Ah, com licença, por favor. Consome. Por favor. Não pode falar assim com o eleitor, hein? Não pode falar assim com o eleitor. Então, voltando. Gente, isso é um método experimental. Entendeu? Uma maçã cai na cabeça do sujeito, ele inventa a teoria das massas. Né? O corpo maior atrai o corpo menor. Certo? Isso é a gravidade. Muito simples. Não é isso porque as maçãs. Mas é só porque eu não faço chamada, né? Sei lá, tá? Oh, cara, fake, cara. Muito bom. Ô, maninho, cheguei aí. Recebeu a bomba nuclear do dia, velho? Aqui, tá namoradinha aqui, ó. Porra é essa, velho? Que mal, né? Porra é essa, velho? Não, calma, você não vai apagar, não. Não, parou, parou. Como é que eu apago essa merda? Daqui, velho. Não vai adiantar nada, já tá na mão de meia escola isso aqui. Ela tá lá na sala de biologia. Porra aí, velho. Ó, mó gostosa. Vocês querem? Pega essa. Ela não vai falar com ninguém. Todo mundo fora daqui. Não pode entrar, não quero ninguém aqui. Eu só vou falar, Você rápido. Tá surdo, moleque? Sai daqui! E você, viu a foto aqui? Vai, despeça! Mano, você beijou ela naquela festa. Você não quer dar uma entrevista em Bob? Todo mundo pra sala. Qual a sua opinião aí? O Bob da Valéria vai subir ou vai descer? Descer, é certeza. Quem faz uma foto dessa faz de tudo. E você, o que você acha? Nossa, ridícula. Tchau, gente. Tchau. Tchau, cara. Falou, maninho. Tédio. Vai, jogo da verdade. Vai, você começa. Eu tô afim do professor Arthur. Ah. Ridículo, velho. Não é ridículo. Claro que é, ele tem o dobro da sua idade. Qual o problema dele ter o dobro da minha idade? Ah, velho, ele é muito ridículo. Ele não é ridículo, ele é um puta cara legal, um puta cara inteligente. Meu, ele é muito ridículo. Claro que não, é muito tipinho, cara. Tipinho, não é tipinho. É total tipinho. Não é tipinho.
tipinho. Muito. Porque ele é o seu tipinho. Aff, que tosco. Tosco você. Aff, não dá pra jogar o jogo da verdade com você, mano. Vai. Sua vez. Jura que você não conta? Eu já contei. Meu pai tá namorando um cara. Sério? Jura mesmo? Como você sabe? Quando eles se separaram, ele conversou com a gente. Nossa, mano. Teu pai é muito corajoso. Carol, você não tá entendendo. Meu pai é gay. Tá, mano. E o meu que é antropólogo? Meu, sei que é estranho de falar isso, mas ele podia ter ficado pra sempre escondido no armário. Meu, tá muito normal isso hoje em dia. O diretor do Matrix trocou até de sexo. Shhh, fala baixo, fala baixo. Tá, mano, eu tô falando do diretor do Matrix. Fala baixo. Tudo bem ter um pai que dá a bunda. É politicamente incorreto tratar mal o nosso próprio pai gay, certo? Certo caralho. O pai dos outros ser viado, juro por tudo que é mais sagrado, que não vejo o menor problema. Mas o meu pai... Tem tanto pai por aí, caramba. Isso é que nem ganhar na loteria. Só que é o contrário. Só existo de verdade quando eu tô escondido numa brecha do tempo no Hotel Danúbio. Quando não há roupas, nem medo, vergonha, nem fingimento. Quando somos só desejo e confiança. O resto do tempo, eu me sinto uma cópia falsificada de mim mesmo. Seu pai tá pra chegar já. Senta aí. Ah, aqui, ó. Você viu seu pai na revista? Você quer beber alguma coisa, mano? Um refrigerante, uma água? Não. Posso ir ao banheiro? Claro. Só pra quem consegue enxergar.
Você enlouqueceu? Sai da minha frente! Sai! A Valéria tirou fotos sensuais, mandou para um menino do terceiro e ele espalhou para a escola toda. Na sua opinião, ela merece ser crucificada? Além de oferecida, foi burra? Sim ou não? Não deixe de votar no blog da Trinovais. Você já sabe. O que você não sabe, Trinovais conta. Alô, posso falar com a Valéria? Já falei pra vocês pararem de ligar aqui, não falei? Eu tenho um receptor de chamada. Eu tô com o seu número de telefone, seu maluco. Esse filho é nosso. Eu vou tirar, eu já disse. Você não pode estar falando sério, né? Eles ficam com embrião e nem cobram um aborto. Cai fora, pirralho. Tá vendo que eu tô ensaiando a peça, meu? Mal. Esse diálogo não tá bom, tá forçado. Como tá forçado, Bia? Eu não escrevi uma peça naturalista. Isso é uma farsa, sarcástica, você não percebeu? Eu sei, mas mesmo assim o diálogo tá ruim. Como tá ruim? Ontem tava bom, agora tá ruim. Dá um tempo, caramba. Tudo que eu tô fazendo você não gosta, meu. Tudo que eu faço não tá bom. Você tá misturando as coisas, eu tô falando dessa fala aqui. Misturando as coisas? Quando era pra escolher quem ia fazer o papel principal, você adorava todo o texto, você adorava todas as falas. Aliás, o texto era bom, o importante era essa estrela da peça, né? Você vai. Onde é que você vai? Você não vai dormir aqui? Você foi um estúpido. Quer ir? Pode ir. Ah, é, né? Pode crer, eu vi de longe, velho. Tá rolando umas paradas aí que os pais dela vão processar quem chegar perto dela e caramba. Se liga, hein, velho. Eu vou lá, velho. Ah, mano, é o rei da roubada, né? Puta que pariu. Oi, vó. Oi. Eu te liguei ontem. Sua mãe tava histérica. Ai, eu não aguento mais essa história. Eu não quero falar sobre isso. Tá bom. Nossa, tô com raiva desse idiota que espalhou as fotos, cara. Que filha da puta, que imbecil. Não tenho nada a ver com isso. Tá muito mal. Relaxa. Pessoal, diferente da chapa Tchê, a gente não vai pegar horário de aula pra falar das nossas propostas. A gente vai pegar esse intervalo pra gente trazer as propostas da chapa grana aqui pra vocês. Primeira coisa, um campeonato de truco, que ia ser realizado no recreio. Cada um pagava, assim, uma taxa de inscrição, R$30 pra participar. E aí a gente jogava. Tá bom, a nossa principal proposta é mudar a viagem de formatura. Porque Porto Seguro não dá mais, né? É sujo aquele lugar, a gente merece uma coisa mais de onde? Nível, pelo amor de Deus. Vocês querem ir pra Disney? Não, Cancún! Cancún! Às vezes eu pergunto o que eu ainda tô fazendo nesse colégio. Pra mim falta pouco tempo, cara. Como se vocês não comessem no burger na hora do almoço. Alguém tem que fazer alguma coisa. Não fala nada. Cara, vai, não dá. Vocês querem ir pra Cancún também? Não. Coragem. Veja, cara. Oi, aquela proposta escrota da lousa digital, cara. Eu fiquei olhando pra cara da menina, gente, tipo... alérgico. Foi completamente desnecessário, tipo... E eles queriam cobrar o quê? R$30 pro campeonato de truco, campeonato de cara. Truco. Oh, não existe isso, cara. Não. Eu jogo truco de graça, cara. E dá uma raiva que eles não se ligam que tem gente que, tipo, que não tem dinheiro pra ficar pagando todas essas coisas. Eu ainda não entendi onde é que eles querem chegar. Eles querem chegar a Cancún. Todos eles são escrotos. A escola inteira é escrota. Tá todo mundo fudendo com a Valéria e ninguém sabe nem quem é o filho da puta que espalhou as fotos. Meu, ninguém quer saber quem foi o filho da puta que espalhou as fotos. Todo mundo só quer as fotos da Valéria pelada. Só tem falso nessa escola. Cara, eu acho que uma chapa devia ser, tipo, pra evitar esse tipo de coisa, assim. Por exemplo, o que aconteceu com a Bruna, tipo, aquele desenho que colaram dela no mural, cara. Fiquei muito bravo. A gente devia fazer alguma coisa pra acabar com essa babaquice na escola. Tá, e o que você quer fazer? A gente podia fazer uma chapa. Você não fecha montar uma chapa, tipo... Pra dar uma melhorada, assim, nesse problema. Pô, oh, achei louco, juro. Eu vou falar com a Bruna e precisa de alguém pra falar com a Valéria. Eu falo com a Valéria. Beleza, então. Eu chamo a Bruna, então. Fechou? Fechou. Fechou? Aquele exercicinho gostoso agora pra você, meu amigo humano. Você
escala pentatônica. Não, não, vamos lá direitinho, dedo 4, vai. Beleza. Que beleza, estudar pra quê, né, mano? Vamos queimar o dinheiro da família. Meu, você vai ficar tocando violão, eu quero tocar guitarra. Você quer aprender a guitarra? Pra quê? Pra comer as menininhas do colégio? Tem hip-hop? É? Já te falei, cara. Se for pra isso, você tá com o professor errado. E outra? O violão? É a alma da guitarra. Eu queria tocar something. No final da aula a gente toca. Não, não, sério mesmo. Eu preciso muito tocar essa música, sério. Ih, eu preciso muito! Falou a frase. Pra quem? Vai ser Ana. Fala aí qual que é o nome dela, cara. Valéria. Valéria. Vai, me ensina aí. Beleza. Attracts me like no other woman. Ah, garoto. É, vai. Na cabeça, né? Tá com 7 mais. Vai. Calma, calma, cara. Tá tocando com pressa. Pra quê? Toca uma nota, depois toca outra, vai. Toca como se você estivesse sonhando numa nuvem. É um sonho? Sei lá. Ir pra uma praia, ficar tocando pra Valéria. Tocar pra ela. Tocando violão pra Valéria. Ah, é? É. Ficar transando com ela o dia inteiro. Muito bom. É um sonho justo. É. Muito justo. Então toca pra Valéria. Something. Something in the way. Attracts me like no other lover. Something in the way she woos me. I don't wanna leave you now. You know I believe in how. Flavinho e tal, com a Carol, com a Bruna. A gente tava pensando em montar uma chapa e enfrentar isso, sabe? Você tá afim? Ah, não sei, mano. Eu não gosto muito dessas coisas de chapa, sabe? Eu acho que não adianta, nem um pouco. Tenho uma preguiça. Mas obrigada por ter convidado. Você veio aqui em casa só pra falar da chapa? Ah, não. Só é ver como você tá e tal. Obrigada. Você gosta mesmo de mim?
demais. Acho que arranjei uma namorada. Será que eu tô sonhando? Bom, amanhã tem a peça do meu irmão lá na escola, você quer ir? Pode ser. Guarda um lugar pra mim. Ah, mas eu acho que a única coisa boa mesmo naquele colégio é sua aula. Sério mesmo. Muito obrigado pela parte que me toca, mas eu não concordo. Acho que tem muita coisa legal naquele colégio. Eu adorava estudar lá. Adorava. Você gostava do quê, cara? A minha turma era sensacional. Você acredita que são meus melhores amigos até hoje? A gente se encontra todo ano, os 40. Todo mundo da turma. Não é que formou uma panelinha, todo mundo se encontra. Pô, legal. Meu, sabe o que é engraçado? Eu só ando com um menino. Tipo, eu tenho muito amigo menino, eu tenho até algumas amigas meninas, mas eu sou do grupo dos meninos. Isso é muito legal. Sério? Isso é muito interessante. Muito interessante. Primeiro porque eu acho que as meninas... Eu odeio generalizar, mas eu acho que as meninas da sua idade andam muito em bando. Muito em bando, sabe? Uhum. É muito difícil fazer elas pensarem por elas mesmas, sabe? Sabe aqueles peixinhos de cardume bem pequenininhos, que quando um vira assim, todos viram ao mesmo tempo? Sabe como é? Pô, eu acho coisa mais linda. Não é coisa mais linda ver um peixe que nada sozinho? Que passa pelo cardume? Eu acho que você tem isso. Desculpa, Arthur. Fala isso. Desculpa, que ei, foi... Ei, tudo bem. Não tem problema. Tá tudo bem. Vou pagar a conta pra gente ir. Pra você sentar em outro lugar, tá esperando uma pessoa. Obrigado. Ei, Valéria, mano, você não vem, tô guardando lugar pra você aqui, tá? É, me liga assim que você pegar esse carro, tá? Bom, beijo. Eu tô com muito medo. Tem mulher que morre de hemorragia nesses lugares, você sabia? Você tá com medo de morrer? Morrer é o auge da vida. O absurdo é não nascer. Pelo amor de Deus, você vai voltar com essa conversa, então vai embora e me deixa sozinha. Nunca. Eu não concordo com você. Mas jamais eu vou te deixar sozinha. Bia, por favor, dirigir-se à cabine 4. Não esquece as cadeiras, pelo amor de Deus. Vamos. Fala a verdade, você tá ficando com Enzo? Ah, Pedro, que não é essa? Vai, não pira. Vamos rápido, se concentra pra próxima cena. Você é como um rio de águas rasas que encontra o mar. Pisar seu chão de areia é como um passear sublime. Te juro. Norte, alegria e angústia. Se me deixar, eu não existo mais. Os anos passam como dias. Os dias passam como horas. As horas são como minutos. Minutos são segundos. Já não sei qual é o meu destino. Não lembro mais qual era o meu desejo. Quem me conduz? Para onde estou sendo levado? Por que tem que empurrar esse carrinho de noite? Eu? Faz essa úlcera desse cara pra escola, vai embora, leve esse... Cara, some daqui, meu. Quem é esse homem que não me deixa parar de empurrar? O meu coração é o órgão do desejo. Ele pulsa ritmado como sexo. E o que o mundo vai fazer do meu desejo? Toco nele como se pudesse massageá-lo todo. Tronco, cabeça e coração. Quem?
Vamos jogar o jogo da verdade? Tá, você fala. Vai, você começa. Nossa, você. Não, começa aí, vai. Eu transei com a Valéria. Você tá sério? Não, mano, coisa nada a ver, velho. Vai se fuder, velho. Vai se fuder você, eu não acredito que você transou com a Valéria, meu. Aí, não, meu. Não, tem nada a ver com você, ela vai ser um tipo. Meu, essa mulher nem cabeça tem. Você conhece ela? Meu, ela não tem cabeça, coisa nada a ver, mano. Você tá mais um no bloquinho de anotações dela, tipo, com quem eu transei hoje? Ah. Vai, sua vez. Vai. Eu beijei o professor Arthur. Você beijou um professor? Cala a boca, mano. Não quer falar mais alto, não. Você beijou um professor, que sem noção. Ele tá querendo transar com você, meu. Nossa, mano, como você é trágico. Cara, escroto, meu. Não, não é escroto. Claro que é. É lógico que não é. Lógico que não é. Claro que é, cara. Claro que não, meu. Mostra, meu. Meu, não dá pra contar as coisas pra você. Que merda, mano. Puta, que amigo, hein. Que escroto, mesmo. Tem que ter prova pra acreditar. E, mano... É um vídeo, o que você fez? Um vídeo. Você filmou, velho? Filmei. Sério mesmo? Ô, de boa, se você filmou, me mostra, que daí eu vou acreditar. Porque assim não dá pra acreditar, de boa. Não rola. Beleza. Ó, vai lá. Devolve a bola pra ela, vai? Vai. Tô vendo que você comeu ela. Uma mina que você come, tipo, ela tem um pouco de consideração por você, sabe? Tipo, porque, porra, ela fez sexo com você. Não é uma coisa muito normal isso. Eu duvido. Continuo duvidando. Pra mim, você ainda é virgem. Que bosta, hein? Você ainda é virgem, né? Deixa eu ver. Vai. Carol. Olha. Vai. Mãe, eu não acredito que você fez isso comigo, mano. Eu não tô acreditando. Meu. Eu não acredito que você falou um segredo que eu te contei um jogo Carol, da verdade. Você tá era segredo, mano. Eu confiei em você. Eu não acredito Carol, que você fez isso comigo. Eu não acredito, mano. Você é muito cuzão. Carol, você é muito cuzão. Carol! Ei, Carol, o que foi? Meu, é que eu não tô a fim de conversar agora, sério, mal. Não, que é isso? Fala pra mim, pô. Sou seu amigo. Vai, fala. Amigo também é pra falar bosta. Vai, fala. Meu, é que humano, velho. Ele contou uma coisa nada a ver. Eles foram pro colégio inteiro uma coisa que era segredo. Um segredo, meu. O negócio do Arthur lá, do beijo? Puta que pariu, você sabe também. Ah, meu irmão é foda, velho. Mano. Ele tá muito perdido, sei lá. Ele tá caidaço. O maluco tá estranho. Tipo, sei o que tá acontecendo com ele. Relaxa, não tá tudo certo também. Não, mas não é relaxa, meu. Ele contou um segredo meu que não era pra ninguém calma, saber. Calma. Era segredo, Carol, né? Calma. Relaxa, calma. Não tá tão... Carol, vou falar com você. Não. Mano. Carol, eu não contei nada pra ninguém. Mano, sai daqui, eu não quero falar com você. Mano, deixa ela em paz. Carol, eu não contei nada. Mano, deixa ela em paz. Ela não tá pra papo agora, porra. Você não tá vendo? Depois você fala com ela, vai. Sério. Pô, relaxa. Tudo certo, calma. Não tá tudo certo. Calma, Carol, Carol. Era segredo, Deco. Era segredo, beleza. Ele cagou, foda-se. Ele é um bosta. Calma, relaxa. Relaxa. Eu tô falando pela Carol. Sem Sedeca, eu não quero falar com você. Eu tô falando por ela, ela não vai falar nada. Eu tô repensando. Eu preciso saber um negócio. Que eu quero saber um negócio. Eu quero saber se é verdade que ela beijou o professor. Adri, porra, para com isso. Que isso, Carol, Adri? Vem cá, mas... Ela não vai falar nada, ela não vai falar nada. Eu tô falando por ela. Eu tô representando a Carol não vai. Tá bom, eu também não quero mais. Te liguei um monte de vezes, onde você foi? Quê? Mentira, eu liguei na Sabrina e você não tava. Não tô controlando. Só quero saber onde você tava, caramba. Você tá escondendo alguma coisa de mim? Você tá escondendo alguma coisa de mim? Então desliga! Nenhuma mulher gosta de ser vigiada desse jeito. E eu me meto nas suas histórias? Esses trabalhos parecem pré-primário, viu? Eles citam textos sem ter lido... E a pós-graduação, hein? O único que salva é o meu orientando de Lima Barreto. Ele até tem uns insights bem interessantes. Convida ele pra sair. Papai não convidou o orientando dele? Me respeita. Eu não confunda minha admiração intelectual com necessidades atávicas. Mas devia. Que é isso agora, Pedro? Mesmo que eu quisesse ficar com um aluno meu, meu senso ético jamais permitiria que eu usasse meu poder de professor pra seduzir. Puta hipocrisia esse papo. E amor de hipócrita é uma merda, hein? Ó você, papai.
Bia, fala a verdade pra mim. Muito bem, seu irmão. Bom, eu chamei você aqui porque você deve estar sabendo de todo esse assunto que está acontecendo, professor Arthur com a Carol. Qual é a sua opinião sobre isso, hein? Cara, eu acho que ele se aproveitou da situação de professor dele para dar em cima da Carol. Não é culpa da Carol, eu acho que, sei lá, é falta de noção, assim. É falta de senso ético do Arthur, entendeu? Eu entendo você, mas só que precisa haver uma certa distância entre o professor e o aluno. Você não podia ter almoçado com ela. Você não podia ter feito isso. Não acredito que você tá falando isso pra mim. Eu não acredito que você tá falando de distância do aluno pra mim. Eu não acredito mais. Isso não está acontecendo. Olha, Arthur. Eu lamento dizer, mas você não trabalha mais aqui com a gente. Isso não foi uma decisão minha. Arthur! Meu nome é Albert. Eu sou o professor substituto do professor Arthur. E eu sou amigo de vocês. Preste muita atenção em tudo que eu falo. Pois eu tenho o hábito de passar provas relâmpago. Portanto, eu quero avaliar tudo que vocês aprenderam até agora. Eu vou passar alguns exercícios e quero que vocês façam em 5 minutos. Eu dou 5 minutos para vocês agora. Ô, cara. Eu sei que pode ser meio ridículo assim, então, mas essa poesia aqui pra você. Agora eu era o rei, era o Bedel e também era juiz. E pela minha lei a gente era obrigado a ser feliz. E você era a princesa que eu fiz curar, era tão lindo. E se admirar que andava nua pelo meu país. Obrigada, Chico. Como assim, Chico? Meu, Deco, essa poesia é do Chico Buarque. Você diz que é sua, logo. Você é o Chico Buarque. Como assim? Sério mesmo? Nossa. Acho nada de eu pegar. Pois eu peguei errado. Posso saber pelo menos o motivo? Eu preciso respirar. A gente tá junto desde os 15, Pedro. Você tá ficando com o Enzo? A gente ficou. Vocês transaram? Não. Jura? Juro. Não consigo entender. É. Com você é tudo muito sério. Com Enzo eu dou risada. É. A gente vai ficar velhinho junto, guardar a dentadura no mesmo copo, que nem você brinca, mas agora eu preciso de um tempo. Está todo cortado. São rasgos dos teus seios afiados. Nas feridas escapa um grito mudo, como de um bebê abandonado dentro de um saco na correnteza do rio. Ninguém escuta a minha dor. Olha quem chegou! Oh! A Chapa Grana mandou pra vocês, ó. Pega esse dinheiro que a Chapa Grana mandou pra vocês. É, aproveita. Vocês podem comer muito bem. Oh! Meu, deixa ser ridículo. Ah, é? E ter pai viado não é ridículo? É, se jogar dinheiro nos outros é ridículo. Ter pai viado o quê?
homossexual é chamado de viado? É porque durante o inverno, os viados machos dormem juntinhos, um agasalhando o outro. Fofo, né? A pergunta é que não quer calar. Filho de viado, viadinho é? Você acha que temos dois bambis na escola? Responda, deixa aqui sua opinião. Não seja um alienado. Blog da Trinovais, os babados mais quentes da escola. Essa porra, cara, que inferno! Mano, é reunião de pais, velho. Tua mãe, ela se abriu com a mãe do Lucas, que daí falou pra minha mãe, pra mim do Ferrete, daí espalhou geral, mano. Nem fudei, velho. Sério. A mãe não fez isso, cara. Ela não é possível. Puta que pariu. Milagre. O que tá rolando? Tudo isso aconteceu em 5 horas de escola. Entendeu? Entendi. Eu não sei se eu vou aguentar. Se você vai aguentar ou não, só você vai saber. Pensa numa encruzilhada. Ou você vai por aqui, ou você vai por ali. Ou você enfrenta, ou você amarela. Essa escolha, mano, é sua. É que nem escolher a música que você quer tocar. Que música que você quer tocar? Você quer que eu abandone minha função de pai? Virar bicha agora a função de pai? Que merda é essa que você tá falando? A escola inteira tá me fudendo. Você não pode fazer. Você quer saber o endereço do inferno? Que isso? O inferno é aqui. Você não pode. Quando eu te peço pra você não me buscar na escola, você não me busca. Gente preconceituosa. Eu vou de olho. Papai veio apresentar o namorado, né? Isso me dá nojo, filho. Tá sujando o nome da nossa escola. Basta nele. Pega esse viadinho. Sai. Pega esse viadinho. Caralho. Que porra, cara. Olha aqui, ó.
Pessoal, chega aí, vamos escutar. A gente é da chapa Mundo Livre. Nossa chapa não é modinha. A gente veio aqui marcar posição. A gente precisa começar a falar sobre a falta de respeito que tá acontecendo com os outros aqui nesse colégio. Não dá mais pra fingir que tá tudo bem. Essa escola aqui é um Big Brother do mal, cara. Tá todo mundo vigiando todo mundo. Tá todo mundo com medo de ser o zoado da vez. Isso aqui é uma bolha sem ar, cara. A gente precisa estourar essa merda dessa bolha. Chapa Livre! Eu achei bem original em comparação aos outros dois chapas. Obrigada. Mano, vem cá. Você não quer dar uma entrevista pro meu blog? Não. Não, aliás, quero sim. Eu acho o blog uma babaquice, você é totalmente idiota. Bom, o melão a gente vê aqui, ó, no fundo. Tem que estar molinho. É aí que a gente vê se mãe, tá maduro. Você pensou no que eu te falei? Sacou a cagada que você fez? Eu jamais podia imaginar que as mães fossem contar para os filhos. É antiético. Antiético, mãe. Pelo amor de Deus. Mundo real, vai. Te arrancar um braço, uma perna, tudo bem. Você continua a viver. Mas a alma... Sem ela, você é apenas uma caixa de ossos chacoalhando por aí. Troca de roupa. Uhum. Pedro, você tomou meus remédios? Tomei um só. O Pedro não pode se automedicar assim. Você tem que ver isso. Ele disse que ele tomou um remédio e não consegue dormir. O Pedro precisa de um psicólogo, urgente. Eu não tenho como pagar. Eu vou falar com o Felipe para ver se ele pode atender o Pedro amanhã. Agora, eu acho que os meninos têm que mudar dessa escola. Por quê? Por quê? Essa escola é reaça, bitolada. O que está acontecendo com o humano é uma coisa muito séria, muito grave. A escola não faz nada. Horácio, eu te trago um problema, você me vem com quatro. O humano tá se virando muito bem com isso. Mano, tá virando um perfeito idiota, isso sim. Mano, tá ótimo. Não sabe nada do mano. Não sabe o que seu filho faz. Você nunca soube. Que isso? É meu filho. Claro que eu sei. É, então onde é que ele tá agora? Você sabe? Sei, tá na casa do Deco estudando. Nossa. Ô, se liga nisso. Velho, isso aqui, mano. Perto do Luca Júlia. Ele vira um bicho. Moleque, tipo, é um animal, mano. Ó. Comecei ontem isso aqui, pequena amostra.
Pasta Silver. Todas as minas que eu já peguei. Mano, eu tô com 15 anos. Imagina com 30 quantos que eu vou ter aqui. Vou poder ter um puta aqui com todas as minas que eu já peguei. Tá ligado? Tipo, nossos pais não podiam ter isso, né? Quer dizer, caso seu pai não é nem bom. Daí a Gold, as minas que eu já comi. E a Diamante, que eu tirei o cabaço. Velho, a Carol? É, mano. Porra, uma gostosinha. É Carol, velho? Não, tipo, eu ainda não comi ela, mas, mano, pra reta final, falta muito pouco. Não dou um mês pra eu tirar o cabaço dela. Velho, tipo, eu já senti ela até molhadinha. É sério, mano, a mina é doidinha, doidinha. Se você cutucar direitinho, ela abre as pernas. Prova, mano, o Arthur e ela. Eu vi os dois lá no restaurante se pegando. Você viu a Carol com o Arthur? É, não, não vi. Eu ouvi os caras falando lá. O que interessa é que a mina é louquinha, velho. Eu já opção de pronto. Velho, cala a boca. Que é uma gostosa, velho. Porra. Assim, meião. É, a gente tira o negócio. Ah, não, quero ver agora. Não, Carol, não, não. Você não pode ser. Por que eu não posso ver? Por que? Não, porque a gente tava pulando pelo lado de uma pedra. Olha esse teco com vergonha. Não, não, sério. Carol, não, não, não. Não, você noinha. Ah, sério, eu tô com vergonha. Calma aí. Ai, meu Deus, sério. Chato, sério, daqui. Aqui, ó. A praia que a gente é direto lá. Nossa, que pessoa bonita, olha. Não, não pode. Carol. Carol. Carol, preciso falar com você. Pode falar. Só com você. E qual é, mano? Vai excluir os amigos agora? Vê lá, hein? Você tá ficando com Deco? Isso é problema meu. Carol, sou seu amigo. Você não acredita, mas não fui eu quem contou aquela história do Ben. É, mano, quem foi então? Eu acho que foi o Deco. Por que você quer tanto me impedir de ficar com o Deco? Porque ele não tem nada a ver com você, vocês são completamente diferentes. E daí? E daí que ele é completamente diferente? Sério, meu, ele é meio convencido. Só que você também seria se fosse o Deco. Ele pega todas as meninas, Carol. Ele pega todo mundo porque ainda não achou a menina certa. Se eu ver comigo, ele vai ser diferente. O Deco não te merece. Meu, eu não acredito que depois de você fuder o Valor Arthur, você tá vindo aqui fazer a caveira do seu melhor amigo. Sério, mano. Olha lá, Flavinho, ele tá te chamando. Vai lá. Calma aí, você tá em cima. Não, mas... O que você acha? Não, seguinte. Eu tô com isso. E aí? A gente tava vendo de colocar o aqui em cima, ou aqui no meio, assim. Valéria, me dá um cigarro. Sim, claro. Obrigado. Imagina. Vamos no cinema? Ah, mano, não vai dar. Sabe, foi super legal lá em casa e tudo mais. Uhum. Mas eu não quero nada sério. Eu não quero namorar agora. E mesmo que eu fosse querer, eu não ia namorar com você, mano. Imagina que complicado pra mim, sabe? Explicar pros meus pais a situação do seu pai. Uhum. E todas essas coisas sobre seu pai, entende? Uhum. Você entende? Uhum. Meu amigo humano, eu vou ficar 6 meses fora, cara. Tô indo pra Europa. Tô correndo atrás do meu sonho. Corre atrás do teu. E lembra, pra acertar, primeiro a gente precisa saber o que que tá fazendo de errado. Um abraço teu violão, Marcelo. Assinado pra fazer o professor Arthur, sabe, de física, voltar a dar aula na escola. Passa aqui, por favor. Bota a sua série aqui depois. Se veste, não é?
Posso lá depois? Pode, pode. Pode seu nome aqui. Eu tô fazendo um abaixo-assinado pra ver se o Arthur volta, cara. Eu já consegui mais 100 assinaturas. Nossa, animal, cara. Vai ajudar o cara. Legal, cara. É legal você fazer isso. Valeu, mano. Você não vai assinar. Qual é, mano? Você não vai assinar, velho. Por que não, mano? Vai sabe muito bem por quê. Porra, se fudeu. Ficou nervosinho você? Sei lá, depois que o pai do mano começou a dar bunda, ele despirou com total. E é porque o pai dele tá dando a bunda que você não pode assinar? Ah, sei lá desse cara, velho. Tá muito estranho. Você não sabe mesmo? Mesmo, né? Mesmo. Vai lá, cara. Já mais sim. Você tem que me falar quem foi. Você vai ter que sacanear ou o Deco ou o Mano, mas você vai ter que sacanear alguém. Não vou falar, cara. Não é melhor sacanear quem foi de verdade? Eu quem é o cuzão de verdade, Carol, da história? Meu, me fala me quem deixa foi em paz, cara. Eu não vou fala falar. Fala quem espalhou a história do beijo do Arthur, pelo amor de Deus, Lucas. Não vou isso falar. É importante pra mim. Meu, eu vou estar culpando alguém inocentemente, cara. Meu, para de pois ser cuzão. É. Obrigada. Tá feliz agora? Tô. Ontem gastei todo o meu dinheiro e comprei um terreno em Marte. Eis a foto cedida pela NASA do meu pedaço de felicidade. Sem gente, sem bicho, sem planta, sem carro, sem computador. Eu e a imaginação vamos morar no vazio, no infinito. Pretendo não manter mais contato com os tolos. Nem com os que habitam a minha mente em memórias de estúpidos convívios do passado. Tá tudo bem com seu irmão, mano? Tudo bem. Tudo bem mesmo? Sim. Sabe que eu entro no blog dele quase todo dia, né? Tem poesias muito boas ali. Mas eu acho que tem dor demais pra um garoto de 17 anos, sabia? Vocês precisam tirar o Pedro dessa informação virtual, viu? Esse menino precisa arejar, precisa sair dali. Gus, ele já está indo a um psicólogo. Terceirizar a gestão sentimental dos filhos é o jeito clássico de não enfrentar o problema. Abre o olho, hein, Horácio? Gustavo, um psicólogo reúne muito mais instrumentos que um doutor em teoria da comunicação para lidar com esse assunto. Até porque ele tem um distanciamento objetivo, coisa que os pais não têm. Né? Pelo amor de Deus, Horácio, distanciamento objetivo. Talvez seja esse o problema de vocês. Gustavo, eu gostaria que você não se metesse nos assuntos da minha família. Desculpa. Um momentinho só. Veja bem, nós pagamos e nós não pagamos mal. É. Tá? Agora, veja bem, eu acho que isso é prejudicial para a escola de vocês. Para a imagem da escola de vocês. Uma situação dessa. Eu acho que um bom professor está em falta. Ser adolescente hoje com 15 anos não é como há 5 anos atrás, como há 10 anos atrás. Justamente por isso. Eu sou professora. Tem um código que não há envolvimento de professor com aluno dentro ou fora de escola. Eu concordo. É um código ético da profissão. Eu também sou professora e eu acho que as coisas mudaram muito. Deve ser uma menina
da idade da minha filha, talvez sim, alguma coisa em torno de 14, 15 anos. Nossa, de idade. No mundo de hoje... Você tem dúvida do poder de sedução de um professor em cima de qualquer aluno? Você que é professor. Eu não tenho dúvida, mas eu acho que hoje em dia, com a internet, com todos os meios de acesso que essa juventude tem, eu acho que hoje em dia, talvez o professor, nesse caso, seja a vítima e não a menina. Imagina! Vocês. Um abaixo-assinado. Os alunos do primeiro e do segundo ano me entregaram. Aliás, quem escreveu o texto foi o seu filho, Camila. Nós, alunos abaixo-assinados, queremos a volta do professor Arthur, porque a aula dele não tinha lista de chamada e era a aula mais cheia da escola. E porque a nossa colega admitiu publicamente, e diz isso na frente dos pais, se for preciso, que foi ela que deu um beijo nele. Botar o Arthur para fora é uma violência que os pais e a escola estão fazendo com um professor que a gente admira e confia. São 238 assinaturas. Então, agora eu gostaria de pedir que quem quer a recontratação em caráter temporário do professor Arthur, por favor, levante a mão. Eu já fecho a porta. Ó, já tá rodeado de menininha. É que ele tem bons conselhos. Mas eu não preciso mais conselhos. Que nem na música. Não confie em ninguém com mais de 30 anos. Não confie em ninguém com mais de 30 cruzeiros. O professor tem mais de 30 conselhos. Mas ele tem mais de 30. Mais de 30. Mais de 30. Something in the way she moves attracts me like no other lover. Something in the way she moves me, I don't wanna leave her now. You know I believe in how somewhere in her smile she knows that I don't need no other love. Something in her style that shows me I don't wanna leave her now. You know I believe in how em tudo que rolou. Mesmo. E não tem problema você namorar o Enzo. E me namorar. Pedro, como é que é? Pra mim tudo bem, você namorar os dois. Pedro... Pedro, não funciona não assim. Não tem problema. Você tá viajando, Pedro. Liberdade. Mas... Lembra que você falava? Uma liberdade. Que liberdade, Pedro? Que liberdade? Para com Pedro, isso. Pedro, você não tá bem. Chega. Quando você não sai chega. Com ele, a gente Pedro, sai. Pedro, chega. Eu não aguento mais. Tô de saco cheio.
Voto, verdade, faz diferença. Se não votou, vota. Chapa Mundo Livre. Pô, mas gente, vota, sério. Chapa Tchê. Chapa Mundo Livre. Chapa Grande. Parece que a eleição das chapas não é a coisa mais linda da escola. Quase tem mais candidato do que voto na urna. Veja como está prestigiada. Chapa Mundo Livre. Vamos então ao resultado da apuração. Chapa Tchê, 53 votos. Chapa Mundo Livre, 68 votos. E Chapa Grana, 92 votos. Parabéns à Chapa Grana. Parabéns a todos que participaram da eleição. A decisão que estou tomando é consciente. Decidi na plenitude de meu livre-arbítrio. Sei que isso é duro, porque sendo assim, ninguém tem direito à culpa. E a culpa é o alívio dos fracos. Alô? Ô, mano, tudo bem? Gustavo? Ô, mano, você tá com teu irmão aí? Você encontrou com ele hoje? Não, não tô com ele. Você sabe onde ele pode estar agora? Não, não sei onde ele tá. Ô, mano, se ele fosse fazer uma merda muito grande, pra onde ele iria? Mas concordo com Camille. O suicídio é a única questão filosófica verdadeira. Comando o meu destino. E a morte é a única liberdade. Quer um suco? Gente, esse teatro de família feliz tá um saco. Na boa. A gente tá fazendo teatro, né? E a gente tá feliz porque você tá vivo. Por quê, Pedro? Eu sei que essa pergunta eu não devia fazer, mas... eu preciso ouvir. Deixa, Camila. Deixa, depois ele fala. Eu me sinto uma bomba relógio ambulante, mãe. Explodir qualquer hora, mãe.
Só apertei o botão, só isso. Ainda não, mas ele tá bem, já tá chamando todo mundo de hipócrita. Eu contei pro Gustavo da nossa chapa, ele gostou da ideia. A gente perdeu. Meu, fala pra ele o que te fala. Isso que vocês estão tentando falar com o Mundo Livre, vocês podem falar de qualquer forma. Vocês podem falar com teatro, com música, com atitudes de vocês na vida, com pensamento. Você me falou uma coisa mó legal que eu anotei aqui, quer ver? Você tá desanotando esse caderninho? Ah, da coisa minha, mano. Ah, deixa eu ver. Não, não. Mãe, para, vai. Devolve. Não vou deixar você. Mano! Para, Carol, não, sério, dá. Hoje foi incrível. O Mano tocou Something na escola. Ficou em segundo lugar na minha lista das melhores coisas do mundo. Só perde pra bomba de chocolate da padaria, que continua líder absoluta há 28 semanas. Acho que essa bomba de chocolate só vai perder o primeiro lugar quando eu começar a gostar de alguém de verdade. Como é que a gente faz pra saber se a gente gosta de alguém de verdade? Eu ainda não sei. Mano, eu não aguento mais esses beijos, eu te falei. Eu não quero me decepcionar com você. Você não vai se decepcionar. Something in the way she moves attracts me like no other lover. Something in the way she woos me. Não é impossível ser feliz depois que a gente cresce. I don't wanna leave her now. You know I believe in how. Só é mais complicado. You're asking me, will my love grow? I don't know, I don't know. You stick around now with me, show. I don't know, I don't know. Já foi. O que você quer ser já é.
o que você sonhou será. Agora o mar do amor dá pé. Se quiser pode surfar no céu ou caminhar pelos raios de sol. Os limites não existem mais, o baixo astral já lhe deixou em paz. De bem com a vida sem olhar pra trás. O que você tentou já foi, o que você quer ser já é. O que você sonhou será, agora o mar do amor dá pé. Se quiser pode surfar no céu ou caminhar pelos raios de sol. Os limites não existem mais, o baixo astral já lhe deixou em paz. De bem com a vida sem olhar pra trás. Escalhe o céu, procure o mel no alto dessa onda que já vem. Chegou ao primeiro lugar, seu blusão.